paz e bem. Estou aqui diante do Hospital Nosso Senhor dos Passos, em Laguna, para, através desta oração, clamar a Deus pelas pessoas doentes deste lugar, mas também de todos os hospitais pelo mundo afora. Em tempo de enfrentamento da Covid-19, você acompanha esta bênção para o bem dormir, para o bem acordar, para o bem viver. Mantenhamos-nos na presença de Deus, fazendo o bem, sem nos cansar de fazer o bem. Vivemos tempos de escuridão, de dificuldades, de sofrimentos, de doenças. Vivemos tempo de muito pecado, de muita exploração, de muita corrupção, de muita maldade. Mas Deus, que é bom, fiel e justo, sempre está conosco. Deus, que é bom, fiel e justo, nesta semana de Pentecostes, em que a cor vermelha nos lembra o amor de Deus, o fogo do Espírito Santo, que Deus quer doar a cada uma das suas filhas, a cada um dos seus filhos, para que nós façamos no mundo a sua santíssima vontade. Também vivenciamos a semana de oração pela unidade dos cristãos. Deus nos quer unidos, respeitosos uns com os outros, aceitadores das diferenças. Deus nos quer firmes na fé, mas também firmes nas obras. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. E com você, e por todos do Hospital Nosso Senhor dos Passos, aqui em Laguna, queremos juntos orar. Também pelos doentes, por este mundão afora. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo. Nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz. A segurança do meu repouso está só no Senhor. Obrigado, Senhor, por esta bênção. Obrigado a você que já está inscrito no canal de YouTube da Paróquia de Magalhães, em nossa querida cidade de Laguna. Convido você que ainda não está a se inscrever neste canal de evangelização. E na semana de Pentecostes, semana de oração pela unidade dos cristãos, diante do hospital, da emergência do Hospital Nosso Senhor dos Passos, como sacerdote da Igreja de Jesus, somos filhas e filhos amados de Deus, recebendo a sua bênção para bem dormir, para bem acordar, para bem viver. A tempestade vai passar, o deserto passará, as noites escuras da vida passarão, as noites traiçoeiras hão de passar. Desça e nos acompanhe, em nome de Jesus, o Senhor dos Passos, na ação do seu Espírito Santo. As bênçãos do nosso Deus, que é todo-poderoso no amor. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Thank you.
Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver.
entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.